Vocês estão preparados, gente, para ver essa lindeza? Ó, o chacoalhar, ó. A sensualidade. Este é o barulho da falência. Nossa, cara, tô nervosa. Lançamento na área. Tô curiosa. Queria até, na verdade, já pular os lenga-lengos, blá blá blá, e já partir pro abraço e experimentar essa cápsula, gente. Que tô assim, ó, 2 semanas na expectativa desse lançamento aí de Dia das Bruxas da Aliexpress. É a cara da riqueza. Até abri aqui no aplicativo do celular, gente, porque foi caro. Daí minha memória apaga, sabe? Uma autodefesa do meu cérebro. Edição aí de outubro, para o mês do Dia das Bruxas, né? De Halloween. Se talvez vender bastantão aqui no Brasil, talvez Nespresso até traga ano que vem, né? No próximo Halloween. Só Deus sabe. Mas vamos aos fatos, porque os fatos não mentem. Para a versão aí do sistema original, eu paguei R$37 em 10 cápsulas. É isso mesmo que você tá ouvindo aí. Nespresso não é para amadores. Agora, se você já se assustou com o preço da original... Deus me defenderai. Já tampa os ouvidos aí, gente. Já tô aí pra, ó, avisando vocês, assim, sabe? Resguardando, preservando aí. Que essa caixona aqui com 10 cápsulas é nada mais, nada menos que R$56. Isso mesmo. Pra quem me pergunta, vale a pena comprar a máquina da Verto? Não sei, gente, eu não sei qual que é o dinheiro do teu bolso aí, não sei das tuas finanças. Agora sim, se você não tem condição de pagar em 10 cápsulas, R$56, nem compre a máquina, gente. Porque esse café aqui é puro, assim, ostentação. É verdade. Pra dizer bem a verdade, se vale todo o investimento gasto, gente. Todo o endividamento, sabe? Será que venha também, assim, com endividamento, um contentamento? É isso que nós estamos descobrindo por aqui ainda. Total, em 2 caixinhas, para os 2 sistemas, R$93. Ela manda na cidade, ela tá dominando. É que ela se garante toda poderosa, faz cara de rica, anda sempre na mão. Isso sem frete. Eu já aviso vocês aí da real situação, para depois, quando comprar, vocês não virem falar, Angélica, comprei uma vez na vida, uma vez na morte essas cápsulas aí, porque para bancar isso daí, gente, é, tem que ter um bolso bem largo, né? E o daqui tá furado. Imagine, nós no Serasa, por causa de cápsula de café. A gente tem que dar um passo do tamanho da nossa perna. Essa é a filosofia da minha mãe, que eu vi a vida inteira ela falando. Você não dá um passo maior que a tua perna que você se estrepa. Altas filosofias de vida a gente vê por aqui. Bora lá fazer a extração das 2 versões. Mas antes disso, eu preciso colocar no forno a minha receita para combinação com estes cafés. Angélica, você nem testou o café, você nem sabe se é bom, você já tá fazendo preparo pra receita antes mesmo de falar pra nós do que é o café. É. Caraca. É isso mesmo que você ouviu. O que você vai precisar aí na tua casa para replicar comigo esta receita? O que eu fiz? 2 barras de chocolate branco, né? Cortei em quadradinho aí, coloquei num precas, que pode ir ao forno. Coloquei papel manteiga para não grudar e eu vou colocar por 10 minutos, mais ou menos aí, por 180, 200 graus, depende do seu forno, tá? Tem que ficar de olho, porque não pode queimar, mas também não pode ficar só derretido. Ele tem que ficar tipo crocante, naquele gingado assim, tipo, vou queimar, não vou, vou queimar, não vou, sabe? Tem que ficar crocantezinho. Vá a lugares onde você é amado, não onde as pessoas te atoleram. Sim. É, tolero. E sim? Tolero. Tolero. Enquanto o chocolate branco está assando, vamos iniciar fazendo aí o
Pumpkin Spice Cake, que nada mais é que bolo de abóbora com especiarias, que eles fazem muito lá nos States. Fala que tem notas de especiarias, principalmente cravo, canela, cardamomo, que se juntam com um doce sabor de abóbora para criar essa mistura suave dos grãos da África. Nananana. Ó, até fala aqui, inspirado no bolo de especiarias de abóbora. Aqui até fala que tem o sabor de abóbora, mas eu tô escutando o povo falar que não tem nada de abóbora, só as especiarias mesmo. E fala também, ó, que fica muito bom com leite, que suaviza, traz aí um adocicado, uma suavidade. Nós vamos fazer também com essa receita aí, com leite e pra dar um doce mais aí, né? Um chocolatinho branco também, né, gente? Que nós merece. Agora vamos abrir essa caixona aqui. E já vi, é claro, né, que eu acompanho o pessoal no Instagram. E eu já sei que a caixinha não é tão bela e formosa, mas a cápsula tá assim, ó. Gente, eu amo laranja. Vocês não sentou de laranja hoje, né, gente? Especialmente. Meu Deus do céu. Olha isso aqui. Olha que laranja lindo. Pai do céu. Misericórdia. Até não tá de pendurar na parede. De lindeza. É, mas a gente tá procurando boniteza. Tá procurando talento. Vamos abrir aí a máquina, colocar a cápsula, fechar e apertar um único botão. Ela faz a extração de 230 ml, só que por causa da espuma, né, dá assim, um pouco mais. Então sempre pega um copo maior para ver. Então, eu sempre falo, né, gente, vocês sabem que eu sou campeã em derrubar. Então hoje eu não tenho dúvida, já peguei um aqui de 500 ml. Pra fora não vai. E daqui a paciência, né, que a gente tem que ter. Que aqui vai, vai, vai. E o que foi, foi, foi. Foi bom e pra sempre será. Nossa, música das novelas antigas da Globo. Nostalgia. Nossa, que cheiro de especiarias. Meu Deus do céu, gente, para quem gosta de especiaria, só no aroma, ó, delícia. Ó, já começou a sair um pouco, eu nunca deixo terminar o ciclo aí de 230 ml, tá? Começou assim, tipo, diminuir, sair mais aguinha assim, ó, tá vendo? Às vezes eu já venho aqui e aperto, mas como é lançamento, né, deixei rolar minha máquina Evolution. Tchau. E ó, a espuma do mar. Mar e mar. Já pro sistema original, aqui ó, na tradução, fala, gente, que tem um sabor adocicado de abóbora e notas de especiarias, canela, cravo e cardamomo. Mesma coisa. Café torrado e moído sabor abóbora. Eu nunca consigo me entender com essas legendas, gente. O povo fala que não tem abóbora, mas daí tá escrito que tá abóbora. Eu já desisti de entender. Nós vamos é tomar pra saber mesmo. Ó, lungo é a medida recomendada. 110 ml. E cappuccino, pra fazer com leite. E a cápsula, ó. Já até abri aqui. É laranja, né? Mas da Verta é muito mais bonita, convenhamos. Já deixei ligada aqui, minha... Nespresso. E tá, se é lungo, é lungo que nós vai fazer, né? Ela chega vaidosa, sorridente, todo mundo logo sente seu perfume pelo ar. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Didi na na na. Uma pessoa que eu não boto muita expectativa nas coisas, mas também quando eu boto, meu Deus do céu, chega até a chocar. Daí você tá aí do outro lado falando, ih, ela não gostou. Não, gente, é bom, eu gostei. Não sei. Mas não sei se vale todo o investimento que eu fiz. Eu estoquei essa cápsula achando que se nunca mais vim pro Brasil... Vou ter estocada.
por muitos e muitos tempos, porque a cápsula, assim, é sensacional. Na minha cabeça, eu pensei assim, deve ser a melhor edição limitada da Nespresso. E não, tá, gente? Não é. Pra mim, não foi minha predileta da Nespresso ainda, aquela, assim, que bateu no meu coração, assim, sabe? Eu gostei mais da versão aí pra Verto. Eu achei ela mais adocicada, eu achei ela com mais gosto de canela, que particularmente eu prefiro, do que cravo e cardamomo. Já a versão aí da original, eu sinto assim, sabe, um gostinho, um retrogosto amarguinho. Pra mim, assim, tem alguma picância, sabe, bem no fundinho, assim. Para tudo aí! Chocada estou! A Angélica aí, gente, do futuro, após experimentar uma caixinha aí, ó, da linha original e mais uma caixinha inteira da linha Verto, tenho, gente, só pra dizer pra vocês, Lungo, não faço mais. Estou tomando aí na medida expresso, que é 40 ml, e, sinceramente, fica muito melhor, gente. Ficou muito mais doce. O cravo ficou muito mais sutil. Já quando você faz Lungo, fica um retrogosto mais amargo do café, porque é mais diluído, né? Eu senti mais a pimenta da Jamaica também, assim, no Lungo. E no Expresso, não. No Expresso, ele fica um adocicado e revela muito aí, gente, a abóbora. Eu senti o aroma aqui, ó, aromatizante de abóbora na medida expresso. Ó, aí cheirei, tomei esse café, gente, eu consegui sentir. Pra linha Verto, não consegui sentir esse retrogosto de abóbora aí, assim, sabe? Tá bem mascarado na linha Verto. Agora, no sistema original, eu consegui sentir sim. O povo tá falando que não, gente, mas eu senti. Não sei se é porque eu tô com meu paladar bem treinado depois que eu comprei esse xarope da Monã aqui de abóbora com especiarias, que tem até resenha aqui no canal, mas eu consegui sentir um traço, sabe, gente, de aroma. O aroma, principalmente o aroma, bem leve, bem sutil, mas eu senti. E o cravo ficou, assim, mais delicado, sabe? Ficou mais delicado, não ficou tão potente quanto na medida Lungo. Então, assim, ó, vou fazer só expresso. Tô até tomando aqui, já abri outra caixinha, segunda caixinha já. É isso que eu tinha pra falar pra vocês. Meu predileto é da linha original e pro sistema Verto eu tô tendo mais dificuldade agora de tomar devido a ter aí, né, gostado mais da linha original e ter sacado aí esse perfil sensorial que me agrada mais. E quando você faz na medida expresso, não sei, gente, acho que fica até mais atrativo. Olha que bonito que fica. Muda a crema. Nossa, gente, muda o aroma. É outra coisa. Esse negócio de você diluir muito o café, eu tenho um pouco de preconceito com medida Lungo. Já aí, gente, pro sistema Verto, eu achei com muito gosto de canela e cardamomo. E tem, sim, tanto o aroma quanto um gosto delicado, né? Mas aqui, pra mim, o que predominou realmente é a canela, o cardamomo e depois o cravo. Mas eu tô tendo bastante dificuldade de tomar com leite, confesso aí pra vocês. Não gostei com leite, gente, sinceramente. Ainda eu prefiro puro, expresso quente e esse daqui gelado. Daí o que eu tô fazendo? Essa cápsula aqui, eu tô misturando, né, pra fazer gelado sem leite, só com gelo mesmo. Com essa torta de maçã que também tem canela. Fica um espetáculo, maravilhoso. E às vezes eu até coloco um pouco desse daqui, né? Ou esse ou aquele, não os dois, tá? Senão vira salada de fruta. Daí, assim, eu tô tomando gelado esse daqui, ó. Se não fosse os xaropes, eu ia ter muita dificuldade pra tomar. Confesso aí que no vídeo eu tinha até gostado um pouco na primeira cápsula, mas conforme eu fui tomando, não sei, gente. Não me apaixonei pelo sistema Verto aí da Pumpkin, tá? Agora, do sistema original, eu vou tomar tudo, ó. Bem gostosinho. Se fosse pra eu comprar, ainda eu preferia comprar só pra linha original. Eu não teria comprado 3 caixinhas da Verto. E é isso, na minha humilde opinião. Agora eu vou deixar a Angélica aí do passado finalizar o vídeo de hoje. Fui. Queimei meu chocolate branco. Ó, ele ficou que nem uma bolacha, ó, crocante, ó, tá vendo? Ah, gente, nem queimou, capaz, que nem bolo de vó, sabe? Quando tem aquela crostinha escurinha, louca de boa, não tá com cheiro de queimado.
Juro, de verdade. Ó, ele fica crocante, tá vendo? Ó, embaixo tá louco de bom. Deixa eu até pegar um pedacinho pra ver. Peraí. Delícia! Meu Deus, que bom! Gente, isso daqui só molhando no expresso ou fazer uma farofinha? Como que eu nunca sabia disso? Não sei. Nossa, delicioso. Agora, vou colocar tudo aqui, ó, pra bater. Com 100 ml de leite. O leite da tua preferência. Pode ser leite de coco, leite integral, desnatado, patati, patatá. Vou colocar tudo aqui. Esteticamente, se ficasse um pouquinho mais claro, iria ficar mais bonito, né? Com certeza. Mas ficou delicioso. Gente do céu. Deus é bom, gente. Eu achei que eu tinha perdido. Eu podia só bater, triturar pra fazer tipo uma farofinha, né? Pra colocar em cima dos cafés, que já ia ficar top. Mas aqui eu quero fazer tipo um caramelo mesmo com ele, né? Até deixei reservado, ó, pra colocar tipo molhar assim, ó, no café, assim, sabe? E mordendo. 4, 3, 2, 1. Gente do céu! Não. Olha isso daqui. Meu Deus! Olha a consistência disso daqui. Jesus! Meu Deus! Na receita que eu tinha visto, você tinha que colocar no congelador um pouquinho, né? Pra ele firmar. Mas se você colocar pouquinho leite, ó, ele já fica com uma consistência bonita. Nossa, gente do céu, é uma mistura de doce de leite. É tipo um doce de leite caramelizado. Nossa, tá aguando minha boca. Porque eu deixei separado ali, mas já tô comendo. Gente, tô aqui pensando que fazer o expresso, isso daqui por cima também, finalizar por cima deve ficar bom, né? Mas aqui, ó, eu vou colocar embaixo. Vou colocar leite por cima, né? E vou fazer uma medida de expresso desse aqui pra linha original. Vou diminuir aí pra ver se fica mais forte. Menos diluído. Na versão aí pra Nespresso, eu vou fazer gelado, já que pra original eu fiz quente. Então eu coloquei aqui, ó, 3 colheres. Vai cair, né, a bebida quente. Vou mexer bem mexido até dissolver bem esse chocolate branco. Que descoberta que foi esse negócio, gente, com chocolate branco. Ó, eu tô dissolvendo aqui o chocolate branco com o café. Daí eu vou entrar aqui com um pinguinho de leite. Não vou colocar muito. Ó, leite. Será que tá bom? Eu queria sentir mais o gosto de café do que o de leite. O único erro meu foi que eu coloquei a pedra de gelo aqui dentro do leite, né? Ah, gente, se eu não fizer fiasco, não sou eu nesse vídeo. Ficou assim bem cremoso, bem cremoso mesmo. Daí, não satisfeita com a gordice, né? Nós vai aqui, ó, e molha aquele chocolate branco crocante. Meu novo vício. É doce, hein? É chocolate branco, né? Tem que gostar. E ó, que eu não gosto de chocolate branco, mas desse jeito eu gostei. Vamos começar com o quente. Eu não diluí tudo, tá lá embaixo um tantinho. Eu tô com medo de ficar muito doce, que eu acho que eu coloquei muito embaixo, ó. Moça, eu não sei mais o que pensar. Mesmo com leite, com caramelo aí, né? Eu consigo sentir as especiarias. Lá no fundinho fica as especiarias. Realmente é um café de especiarias. Para pessoas que gostam de especiarias. Isso daqui tem cara que vai dar um piriri. Minha barriga vai dar até barulho, viu? Meu Deus, gente. Isso daqui vai dar um siricutico. Só quero ver depois. E eu gostei muito mais da versão do chocolate branco assado. O crocante dele mesmo ali, tipo farofinha, sabe?
pra jogar por cima de alguma coisa, até pra comer assim, tipo, com expresso, faz um expresso, dá uma mordidinha assim, pra dar uma adocicada no expresso. Ai, é isso! Nossa, até com calor. Pai do céu! Jesus! E é isso, gente, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Deixa seu comentário aí, fala pra mim o que você achou, o que você achou. Fala, abra o teu coração. Porque aqui não há julgamentos. Se gostou ou não gostou, tá tudo certo. O negócio é não perder dinheiro, gente. É isso que eu fico louca da vida, é perder dinheiro. Sabe? Tipo, não valeu a pena em questão financeiramente. Isso daí me deixa em choque. Deixa eu até afastar meus copos, que chegou a hora da treta. Chegou a hora da treta neste canal. R$60, gente, né? 37 aí por 56, uma coisa assim, né? Cada cápsula. Você compra um bagulho desse aqui, ó, de especiarias, que tem cravo, canela, cardamomo, patati patatá, desse daqui, ó, que eu já mostrei. Você paga aí R$26 em 50 gramas, mas tem aí por R$12, 20 gramas também. Isso daqui rende. Gente, sem brincadeira, eu acho que eu vou tomar 20 anos que esse negócio vai acabar. Eu tomo, isso aqui não diminui nunca. Especiarias é uma coisa que dura muito. Quando principalmente é só um cheiro que você joga. Então, assim, vale muito. Sinceramente, você compra o teu expresso da tua preferência, o que você já tá habituado, que você gosta, que cabe no teu orçamento, e você enfia essas especiarias aqui, e tá feito esse bagulho aqui de 60 pila. E é isso, gente. Não precisa se endividar, não, tá? Falo mesmo. Porque assim, o café, o grão de café que tá aqui, eu não achei assim, gente, sinceramente. Uai, meu Deus, Jesus amado, é um grão especial, sabe? Nobre, folhada ouro. Nada demais, gente, nada demais, cafezinho expresso. Ah, só fama mesmo nessa parte aí. E você tá fazendo seu expresso ali, você já joga no copo, pronto. As especiarias bateu no calor ali, ó, já sobe. Impregna o cheiro igualzinho desses que eu mostrei pra vocês no vídeo de hoje. Tá tudo certo. Tá? Se você não quer gastar, então fica a dica pra vocês aí. E é isso. Se fosse uma coisa realmente extraordinária, gente, tipo, eu amo coisa assim, custo-benefício. É bom e cabe no bolso. Eu tenho um leve problema com a Nespresso em relação a isso, sabe? Eu fico, às vezes, até me sentindo mal quando eu trago alguma coisa aqui que é muito cara, porque eu fico pensando assim, o que eu posso trazer que cabe no bolso de vocês? Entendeu? Porque até porque, desse lado de cá, nós também não é rica, né? Nós não é rica. Então, é isso, gente. Vou ficando por aqui no vídeo de hoje com esta polêmica. Falei, nem sei que tanto eu falei nesse vídeo, gente. Obrigada pela presença, nos vemos no próximo vídeo, se Deus quiser. Por favor, aí deixa seu like, seu comentário, se inscreve no canal. Então tá bom. Beijo, tchau e fui. Aham, aham.